por isso. Peraí, vou dar um. Não, é só ligar pra ele que ele acorda. Você quer apostar quanto? Eu vou ligar, ó, fica vendo. Ele vai atender, ele vai falar assim, ó. Eu até sei, mano, porque toda vez que eu ligo ele fala a mesma coisa. Ele fala assim, né? Eu faço falando aqui. Calma aí, cara. Dois headshots, calma aí. Calma, deixa eu continuar minha sequência, cara. Três headshots, deixa eu gravar isso. Deixa eu gravar. Let's go.